havia um preguinho torto, enferrujado, que não servia pra nada, era por todos desprezado. E ali estava um martelinho de ouro de valor, e o anjo do Senhor que passava tudo observou. Diante de Deus falou: estou tentando resolver esse dilema. Vou usar o martelinho de ouro aprovado, vou entregar ao carpinteiro qualificado. É Jesus o meu Pai amado, pois o que Deus uniu não consegue mais ficar separado. Separado. E ali estava um martelinho de ouro de valor, e o anjo do Senhor que passava tudo observou. Diante de Deus falou: estou tentando resolver esse dilema. Vou usar o martelinho de ouro aprovado, vou entregar ao carpinteiro qualificado. É Jesus o meu Pai amado, pois o que Deus uniu não consegue mais ficar separado. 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 Separado.